Olha só, a Estê não cuidou do machucado, passou a tarde, a noite ontem na rua pilotando, hoje também de tour pro Recife. Deixei ali a feridona aberta, olha que coisa linda, acabei de tomar banho, tá lavadinho. Mas olha que bonito, tadã, olha o pezinho, cadê o pé? Dá pra ver? Enfim, os roxinhos e as pancadas estão legais, mas a feridinha tá horrenda. Mas temos uma motociclista e enfermeira que chegou aqui agora pra me visitar. Vamos tratar isso aqui para eu ficar também chuchu igual a menina para pegar a estrada, porque sábado partiu. E aí, pessoas? Então, depois do raladinho de ontem, eu tô aqui com essa dona, que é o meu apoio aqui em Recife. Já acordei hoje cedinho, né? Cedinho, tipo um meio-dia. Meu retrovisor já estava trocado, meu freio já estava resolvido. Agora ela me trouxe aqui para poder arrumar um pouquinho o mata-cachorro. Dá uma soldadinha só para manter ele no lugar, porque já não tem mais jeito assim, sabe? Já foi soldado ano passado lá no Rio Grande do Sul, já tomou uma outra porradinha de uma outra vez. Mas a menina já está entrando nos conformes aí de novo, pra gente voltar pra estrada, firme e forte, com segurança. E eu tô aqui, ó, com a minha legzinha, meu joelhinho de fora do mesmo jeito. E é isso aí, faz parte. Vamos ao trânsito de Recife.